Para editar o seu perfil, clique na foto de perfil no canto superior direito. De seguida, selecione a opção Perfil ou Preferências. Vamos clicar em Perfil. Clique em Editar Perfil. No campo de descrição, se pretender, escreva um breve texto sobre si. Este será mostrado no seu perfil quando outros utilizadores o consultarem. Na categoria Foto do utilizador, insira uma foto de rosto. Arraste para aqui os ficheiros para os carregar ou, se preferir, procure o ficheiro e faça enviar ficheiro. No final, selecione a opção Atualizar perfil.